Hand macht. J7T9 de tudo, 9. Nada, boa tarde. Então, elas querem às 7 da manhã cabelo para duas, não é? E depois manicure e pedicure para duas pessoas também. A que horas é que elas têm que sair daí, querida? Thank you.
Sai. Tá bom, mãe. Só vou dar play em dois jogos aqui. Vamos lá na parte 2. Calma, é rapidinho, mas só tenho que chegar ali. Não acreditas em mim? É? Não acreditas em mim? Por quê?
Eu estou só a perguntar. Eu acredito. O que é que estás a dizer? Que eu vou testar aqui umas duas coisas. Ah, sim. É rápido. Okay.